Alô, saudações, bem-vindos ao meu canal YouTube, bem-vindos a mais um vídeo de matemática. Aqui Valdomário, estudante universitário. Bom, assista ao vídeo, partilhe, deixe ficar seu like. Bom, o presente vídeo aborda necessariamente a relação entre seno, cosseno, tangente e cotangente. Necessariamente fusão de fórmulas. Bom, vamos ao essencial. Mas antes, importa-me convidar a si que está vendo o vídeo com que subscreva-se ao canal e deixe ficar seu like e partilhe. Necessariamente, tendo aqui o triângulo, eu quero saber qual é a expressão correspondente ao cotangente de x, qual a expressão correspondente ao tangente de x, necessariamente. Bom, tendo aqui um triângulo, em que tenho aqui um ângulo, podendo ser ângulo θ, então T cateto oposto, terei necessariamente cateto adjacente, hipotenusa, necessariamente. Bom, seno do ângulo θ, necessariamente para este caso será cateto oposto sobre a hipotenusa. Cateto oposto sobre hipotenusa. Agora, o cosseno, por sua vez, será cateto adjacente sobre a hipotenusa. Sobre a hipotenusa. Agora eu pretendo obter cotangente. Cotangente do ângulo θ será cateto adjacente sobre cateto oposto. Por sua vez, o tangente do ângulo θ será cateto oposto sobre o cateto adjacente. Então, eu pretendo relacionar essas fórmulas de modo a obter a expressão correspondente ao cotangente e ao tangente, necessariamente. Bom, tenho aqui algo em comum. Hipotenusa para o cosseno e cosseno. Então, posso isolar hipotenusa da expressão do seno, terei necessariamente cateto oposto sobre o que? O seno do ângulo θ. Então, depois substituo a expressão do cosseno, o que? A hipotenusa. Então, terei cosseno do ângulo igual a necessariamente cateto adjacente, sobre a hipotenusa. A hipotenusa aqui é necessariamente cateto oposto sobre o seno. Então, cateto oposto sobre o seno do ângulo θ. Então, terei necessariamente cosseno do ângulo igual a cateto adjacente sobre cateto oposto vezes o seno do ângulo. Fazendo aqui o rearranjo. Bom, e daqui reparo para a expressão de cotangente. Para cotangente. Cotangente tenho aqui cateto adjacente sobre o cateto oposto. Então eu isolo aqui para a expressão de cosseno, podendo ser cateto adjacente ou mesmo cateto oposto. Então, podendo cateto adjacente será igual a necessariamente cosseno do ângulo θ, cateto oposto sobre o seno do ângulo, necessariamente.
Então, obterei para a expressão do cotagente. Então, cotagente do ângulo igual a cateto adjacente, já substituo, ou cateto adjacente sobre cateto oposto. Então, cateto adjacente, necessariamente essa expressão dá onde irei substituir aqui. Então, terei cotagente do ângulo θ, então igual a cateto adjacente cosseno do alfa vezes cateto oposto sobre o seno do ângulo θ, necessariamente. Então, sobre o cateto oposto. Cateto oposto simplifico, está em comum. Então, obtenho necessariamente cotagente do ângulo θ igual a cosseno do ângulo θ sobre seno do ângulo. Então, esta é a relação trigonométrica de seno, cosseno e cotagente. E cotagente. Bom, porém, necessariamente posso obter sob a mesma via a expressão do tangente. Então, tangente de ângulo θ será necessariamente cateto oposto, como dizia, sobre cateto adjacente. Agora, cateto oposto, uma vez que já adjacente, uma vez que já isolei, por esse caso, posso logo de imediato substituir aqui. Então, terei cateto oposto sobre cateto adjacente. Cateto adjacente cosseno, produto de cosseno, cateto oposto sobre seno. Então, cosseno de ângulo vezes cateto oposto necessariamente sobre seno do ângulo. Então, terei necessariamente a expressão resultante, tangente de ângulo θ igual a cateto oposto sobre cosseno do ângulo θ vezes cateto oposto, então vezes o seno do ângulo θ. Cateto oposto simplifico, tem-se em comum. Então resulta tangente de ângulo θ igual ao seno de ângulo θ sobre cosseno de ângulo θ, necessariamente. Então esta é a relação, trigonométrica, seno, cosseno e tangente. Necessariamente. Agora, por outra via, posso inclusive obter a mesma relação sob que forma? Fusão de fórmula, porque isto que fiz foi necessariamente fusão de fórmula, algo em comum, substituir e necessariamente para que, podendo haver simplificação, então que é algo em comum, certamente, numerador e denominador. Porém, como dizia, por outra via, aqui tem-se em comum aqui para a expressão do seno e a expressão do cosseno. Aliás, a expressão do seno tem-se cateto oposto. Para a expressão de cotagente, eu diria, outra via, se o seno de ângulo
é necessariamente cateto oposto sobre a hipotenusa, e o cosseno, por sua vez, é cateto adjacente sobre a hipotenusa. Então, eu posso obter aqui para tangente, necessariamente tangente, cateto oposto sobre cateto adjacente, e cotangente, cateto adjacente sobre cateto oposto, sobre cateto. Então, logo, tendo aqui em comum, tem-se cateto oposto para a expressão de tangente. Eu quero obter tangente, por exemplo. Então, a expressão que entre seno e cosseno que tenha necessariamente cateto oposto, é o seno. Então, isolo cateto oposto, será igual a necessariamente ao produto entre a hipotenusa e o seno do ângulo. Então, substituo na expressão do tangente. Então, terei necessariamente tangente de ângulo igual a cateto oposto. Então, já dizia que é hipotenusa, produto entre a hipotenusa e o seno do ângulo. Agora, cateto adjacente. Onde é que tem o cateto adjacente? No cosseno. Então, isolo cateto adjacente. Então, será igual a hipotenusa vezes o cosseno do ângulo. Vezes o cosseno do ângulo. Então, substituo. Então, terei aqui hipotenusa vezes cosseno do ângulo. Isso significa hipotenusa e hipotenusa. Então, obtenho aqui tangente de ângulo igual ao seno sobre cosseno do ângulo. Esta é a relação entre necessariamente tangente, seno e cosseno. Agora, eu pretendo obter cotangente de ângulo alfa será θ será igual a necessariamente cateto adjacente, hipotenusa vezes cosseno. Já isolei da expressão do cosseno. Da expressão do cosseno. Então, terei aqui hipotenusa vezes o cosseno de ângulo θ sobre cateto adjacente. Cateto adjacente é hipotenusa, produto entre a hipotenusa e o cosseno dela, de ângulo. Agora, cateto oposto, necessariamente a partir do seno, porque no seno tem um cateto oposto. Então, isolo, tenho aqui, necessariamente isolei, então obtive produto entre a hipotenusa e o seno. Então, hipotenusa vezes seno do ângulo. Então, tem-se em comum hipotenusa e hipotenusa. Então, obtenho cotangente do ângulo θ igual a cosseno sobre seno, necessariamente. Bom, deixando ficar a ilustração da relação entre seno, cosseno e tangente, e seno, cosseno e cotangente, necessariamente. Porém, por outra via, ainda para a mesma relação, seria de isolar no verdadeiro sentido a cada termo correspondente à igualdade do que pretende substituir, isolar a outra expressão correspondente que tem em comum e igualar as duas expressões. Eu recomendo com que faça, verá que será o mesmo.
E antes que esqueça, queria recomendar mais uma vez, recordar, deixe ficar seu like ao canal, ao vídeo. Antes subscreva-se inclusive ao canal e partilha. É tudo. Forte abraço. Até o próximo vídeo. Ative o sininho de notificação para que possa receber notificação dos próximos vídeos. Mas antes, inclusive, aqui que ressaltar, tem-se aqui tangente, seno sobre cosseno e cotangente, cosseno sobre seno. Então há uma relação inversa aqui, porque se eu tenho tangente, seno sobre cosseno, para cotangente está o inverso. Então significa tangente de ângulo será 1 sobre cotangente. Ou seja, por outra, cotangente do ângulo será igual ao inverso do cotangente de algo. Agora, a forma de representar, se eu digo cotangente, necessariamente nesse sentido, isto é o mesmo que dizer cotangente, nesse sentido. E se eu digo tangente, nesse sentido, é o mesmo, quer dizer tangente. Nesse sentido, dependendo das preferências. Dependendo das preferências. É tudo. Forte abraço. Até o próximo vídeo.